pessoal, esse aí foi só um spoiler. Seguinte, esse rondinho é um que a gente tá fazendo a gravação dele pro próximo vídeo aí. Eu acho que o próximo. Então esse aí foi só um spoiler pra vocês, mas agora vocês vão ver mesmo, é da L200 e da estradinha, beleza? Então é isso aí. Pessoal, é o seguinte, a gente vai começar a fazer um vídeo aqui dessa Triton, essa é a V6. E essa daqui é uma que já chegou aqui umas duas vezes com a correia toda embolada. E é só bater na chave, ela pega de novo. A gente vai fazer um serviço grande nesse carro. Esse carro tá com... acho que não vai poder ligar aqui agora não, mas depois eu mostro pra vocês. Ela tá com quase 200, 300 mil. Vou só atender o telefone aqui e a gente volta, pessoal. Pessoal, mas continuando aí, esse carro tá com quase 300 mil e ela já quebrou a correia umas duas vezes. Só que esse carro aí não empena não. E essa não foi a prata? Hã? A prata. A prata? É porque eles têm duas, pessoal. É direto, elas rodam demais, às vezes até esquece. Então o que vai fazer nessa bichinha? Eu vou mostrar com mais detalhes, só pra falar pra vocês. Esse carro tá com quase 300 mil e eles comprou ela aqui, foi na faixa de 100 mil km, 80 mil. E a gente nunca mexeu em vela desse carro. Esse carro só roda, roda, roda. Faz o básico do básico. Ele roda fora de BH e vem cá só fazer a revisão quando já tá aparecendo alguma coisa. Então a gente vai mexer em correias. Vamos mexer aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo. Clareia aqui essa. Tá descendo um vazamento grande aqui na parte de tampa de válvulas. Esse carro que vaza muito. E vocês vão acompanhando aí, beleza? Pessoal, seguinte. O Alisson já... vou mostrar o passo a passo aqui. O Alisson já tirou parte de hélice, tá? Então já tá aqui só o condensador. Ah, esse aqui é o radiador? Eu falei, é o radiador, eu falei o condensador, perdão, pessoal. É porque esse aqui é fininho, eu confundi. Radiador, tirou a hélice. Agora já vai tirar aqui correinha auxiliar aqui. Vou até dar uma moral pra ele aqui. Correinha auxiliar. Já tirou aqui. Tirou a poliazinha. Tá? Aí o que que acontece, pessoal? Aqui agora, atrás da correia, vai fazer uma limpa, né? Arrancar tensionadores. Ó, auxiliar. Vou chegar aqui próximo pra vocês ouvirem, ó. Viu? Isso que eu tô dando um leve. Imagina isso rodando na alta. Ó. Então vamos trocar todos esses auxiliares, tá? Aí vai arrancar esse suporte aqui, ó, que fica à frente das correias. Lembrando que essa correia não precisa de ferramenta não, tá, pessoal? Então, é isso aí. E esse carro também, a gente tá indo por partes. Correia, depois tem que tirar o coletor. Que lembrando que para retirar as velas desse carro, o coletor fica em cima. Aqui, ó. Deixa eu só pegar a luz. Aí, o Alisson já tirou todas as polias. E aqui agora, ó. Ó. Tem que arrancar o compressor. Tá, arranca o compressor para tirar os parafusos ali atrás. Para tirar o suporte aqui, ó. Aí você vai ter acesso às capas da correia. Aí vai tirar o compressor para tirar o suporte aonde o compressor vai. Então aqui é uma mão de obrinha daquelas. Beleza? Então aí, ó. Suporte trocado. Agora você já consegue ver a correia aparente, ó. Olha aqui a correia. Então você já tem a aparência dela aqui. Agora sim, ficou na mão para poder fazer a troca. Na mão assim, né? Tirou todo aquele empecilho da frente. Bom, na sequência aqui, pessoal, o Alisson acabou de tirar a correia. Na verdade, vou acabar de tirar para ele aqui. Aqui, ó. De boia aí. E aqui agora a gente vai dar aquele talento. Lembrando que esses carros V6 geralmente não precisa. Ela tem um corte aqui, um corte aqui. Sempre esses motores V6, na grande maioria, eles já vêm com uma marca. Não tem ferramenta para eles. Então tem um corte aqui, outro aqui, esse aqui, esse aqui. Depois eu mostro com mais detalhes. E aqui embaixo também tem outro corte na polia. Não existe chave para esses carros aí. Tranquilo? Agora aqui, dá aquele talento. Vocês vão ver como é que vai ficar isso aqui. A gente decidiu, pessoal, melhor é trocar a correia
e depois tirar aqui. Eu não sei que. Porque já tem tudo a correr aqui nessa. Essa referência também, né, vai acabar atrapalhando a montagem. É, também tem isso, as referências que é em cima. Então a gente vai fazer a parte da correia e depois desmonta essa parte aqui para não embolar muita coisa, beleza? Pessoal, o seguinte, na L200, o Alisson já lavou, vendo? Tudo aí higienizado. E foi feita a troca desse retentor. Por que que a gente não desmontou aqui em cima ainda? Porque senão ficaria muita coisa desmontada e na hora da gente colocar a correia, a tampa não ficaria na posição correta aqui e você tem que pegar a referência da tampa. Dá pra, na hora que for colocar a correia, você só encaixar a tampa aqui, dá. Mas a gente preferiu fazer primeiro a parte da correia e depois desmontar pra você não ficar com duas monte de coisa desmontada, beleza? Então já começar o sentido inverso aí na parte da montagem, tá? Só esse retentor que tava vazando aqui, o outro tava beleza. Pessoal, seguinte, correia já no lugar, mostra pra vocês aqui a referência do ponto dela. É esse corte aqui com esse corte aqui, tá? Aqui, ó, vocês vão ver melhor aqui, ó. Pega na tela do celular do Alisson aqui, ó, em cima aqui e mostrando onde vão ter os cortes, tá? Esse carro não precisa de ferramenta. Ali, ó, igual vocês viram lá, um corte aqui, outro aqui. Então, tensionada, show de bola. Partir para a parte de montagem. Correia, a gente está usando aqui a Gates, tá? Tensionador aqui é automático, tem que dar uma tensão aqui de, se eu não me engano, 4 kg. Depois eu vou conferir direito. Neste tensor, para depois esse daqui já pegar ela na pré-tensão, beleza? Então é isso aí. Pessoal, o seguinte, olha aí, ó, o Alisson já tá vindo com aquele bitela aí do suporte. Lembrando que aqui tem um monte de parafuso com tamanho diferente, né? Tem um monte de parafuso com tamanho diferente. Ô Alisson, por que você não colocou a capinha? Só pra... um abraço. Não vai adiantar, não? E ela não tem parafuso lá embaixo, não? Hã? Sim. Muda não, né? Galera, tá sem as capas aqui, ó. É porque, na verdade, as capas vão fixas aqui, então não compensa colocar agora não, dá pra colocar depois, beleza? Então é isso aí. Pessoal, retornamos aqui na L200 Triton e o Alisson já desmontou aqui a parte de coletor de admissão, não cheguei a mostrar isso aí. Chegou aqui pra gente, ó, essa é nova, a gente tinha montado a correia só pra funcionar, ver se ficou tudo ok, mas chegou essa polia que é a que tava faltando auxiliar, ó. Trocamos, então agora, ó, tirar os vazamentos aqui da parte de junta de tampa de válvulas, beleza? O Alisson já tá lavando as tampas, depois é só montar isso, esse carro já vai estar liberado. Então o Alisson já vai vir aqui com a tampa, ó, foi trocado os anéis aqui também, tá? Ah, tá. Foi trocado os anéis e aqui a junta, já tá tudo limpinho aqui, tá? Esse aqui tava duro de tirar ou só tava fácil? Tava fácil. Então show de bola. Pessoal, então é isso aí. Vai começar a montagem e depois eu vou mostrando vocês aí por partes. Tampinha no lugar, limpinha, tá? Aqui também já no esquema, beleza? E agora o processo inverso aí de montagem. Na verdade, esse carro aí, ó, o que acontece? Você montou o coletor, o resto tudo é plug and play. Você sabendo aonde tirar os parafusos, que ele tem uns parafusinhos atrás, tá vendo? Ó, às vezes você não garra muito, ó, as mangueirinhas. Aí já desce com tudo. Depois você só vem aqui, ó, encaixa todas as bobinas e vem tudo plug and play. Beleza? Aí, ó, a polia maior é essa daqui. Trocou, trocamos o retentor, que é, fez bastante coisa nesse carrinho. Tranquilo? Então é isso aí. Pessoal, então vamos lá. Aqui eu não foquei muito, galera, porque é um negócio mais simples. O Alisson acabou de colocar o coletor. Como eu falei com vocês, colocou o coletor, o resto tudo é plug and play. Polia nova, tá? E agora, capa e hélice. Beleza? Então é isso aí.
pessoal, a gente tá com essa estradinha aqui. Aí vai uma dica. Seguinte, primeiro eu vou mostrar pra vocês aqui. A gente retirou aqui o sensor de oxigênio, certo? A sonda. Pós, perdão, pré-catalisador. Pré, não pós. Instalamos aqui a mangueira com manômetro. Pra que é esse manômetro? Deixa eu só me programar aqui pra eu fazer pra vocês aqui. Caiu uma braçadeirinha aqui. E a chave dele aqui. Seguinte, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês. A gente tá com esse carro aqui. Aqui. Pera aí. Beleza. A cliente questionou, pessoal, agora cedo. Deixa eu ver o alarme dela sem querer caçar no chão. Seguinte, às vezes vai até uma dica aí. Se você tá com um carro que não dispara, mas o funcionamento continua o mesmo. Qual que é o funcionamento que continua o mesmo? Marcha lenta, o motor funcionando perfeitamente. Só que você tenta acelerar, o giro não passa, o contador de giros não passa de 3.000 RPM. Mas o carro não falha. E você nota que o barulho do carro está um pouco abafado. Não está aquele barulho fluido. Está um pouco abafado, como se alguém tivesse colocado a mão no escapamento. Fique tampando, fique atento com o catalisador. Mas é claro, isso não serve de diagnóstico. O diagnóstico correto é isso aqui, ó. Você coloca o manômetro para você olhar a obstrução. Bom, esse manômetro ele é bem autodidático aqui, né? Se tá no vermelho, você já sabe que já era, né? Eu tenho que trabalhar no verde. Deixa eu ligar o carro aqui, vocês vão ver. Ó, um dos sintomas eu já tô ouvindo aqui, ó. Ó o barulhinho. O ponteiro deve estar batendo igual um louco aqui, ó. Olha lá. Você nem consegue ver o ponteiro. Vou desligar aqui pra vocês verem. Ó o ponteiro como é que tá batendo aí, ó. Numa situação de catalisador tá normal, esse ponteiro fica estável, parado, tá? Olha aí, vou ligar de novo, cara. Ó, viu o tanto que ele bate? E agora eu vou acelerar. Ó, vai lá no vermelho. Viu? Ó, um pouquinho já vai no vermelho, ó. Eu vou ver se eu faço com o novo pra vocês verem. O antes e o depois, beleza? Então é isso aí. Fica a dica. Você anda com o carro, o bicho tá fraco demais. Beleza? Viu? Pessoal, então vamos lá, ó. Estradinha com catalisador novo. Vamos fazer o teste aqui agora. Vocês lembram aí, né, como é que tava? Uai, aquela vez manômetro tava maior. Ah, agarrou ali, peraí. Aqui vai dar pra mostrar aquele garro ali. Deixa eu ligar aqui, pessoal. Olha aí. Paradinho. Ó. Esse teste, pessoal, geralmente ele não é feito assim. O correto é você fazer aqui, ó. Aqui, ó. 2.500. Só que a gente já descobriu como é que essa ferramenta aqui funciona. Tá? Por exemplo, em certas situações que você tem certeza que o catalisador tá funcionando, se você não der uma puxada igual aqui, ó. Pra você ter uma noção do que ela já foi condenável antes e hoje em dia, e hoje, se você seguir o teste dela, até quando ele tá ruim, eu já percebi que ela não marca. Mas aqui ficou show de bola, ó. Ó. E que ela até corta. E não é nem necessário fazer isso, só quis mostrar pra vocês. A injeção tá acesa, por quê?
tá sem a sonda. Então aqui vai ficar show de bola. Na verdade o carro já até mudou. O carro nem subiu o giro desse jeito e nem tinha esse barulho. É isso aí, ó. Ficou show de bola. Liberado. Pessoal, então é isso aí, ó. Estradinha ficou pronta. Show de bola. Beleza? Não consegui mostrar pra vocês aí. Foi da L200. Porque acabou que a gente precisava de liberar ela rápida. Então ficou show de bola a L200 também. Aquele que serviço lá é... O carro lá é show de bola de mexer. Estradinha aqui, ficou com força total. O carro não andava, não subia morro. Agora tá show de bola. Beleza? Pessoal, a iluminação ainda não ficou 100% ainda, porque tem muita coisa que a gente tá mexendo. Não sei se vocês repararam, mas lá na frente também, ó, tinha uma pilastra ali no meio. A gente conseguiu tirar, deve ter uma semana. Então tá resolvendo aos poucos. Então daqui a pouco a iluminação fica 100%. Beleza? Então é isso aí, se gostou deixa o like, se inscreva e segue a gente no Instagram. Tem muita gente que não segue a gente no Instagram. Quando tá muito correria a gente posta mais no Instagram, que são vídeos curtos, fácil de você colocar. Ultimamente eu confesso que fiquei uns 2 dias sem colocar porque tava uma... o bicho pegou aqui. Então é isso aí, beleza? E o Rondinha que vocês viram o spoiler dele aí no começo do vídeo. Esse é o CRX, rondinha fino, tem muita coisa para fazer desse carro. Vocês vão gostar.